Gente, começando mais um vídeo de Super Mario Galaxy. Voltar agora no quarto. Depois de pegar a estrela do Luigi. A última, diga-se de passagem. Se eu estiver bem lembrado. Faz anos que eu não jogo esse jogo. Não consigo. Vamos lá, Popcorn Comet. Dust Gun Galaxy. Começando pegando as 100 moedas. Peguei.
64. Observação aqui no meu computador, gente. Mais 6 ali em cima. T9, bem aqui. Yau! Yeah.